Fala, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série de Uncharted 3 Drake's Deception. Galera, então vamos lá a mais um episódio desse que é o jogo da minha vida, jogo maravilhoso. Sem muita enrolação. Partiu, estamos aqui com Nathan e Sullivan na Síria. É a Síria, né, que a gente tá. Viemos atrás da Chloe e do nosso outro amigo, que agora eu esqueci o nome dele. Por aqui. Atrás de Dá mais uma olhada. pistas, Eu né? espero aqui. Atrás de mais Tá bom, espera aí. pistas da tal da Atlântida das Areias. Essa cidade perdida no meio do deserto. Certo, Sally. Tudo limpo. Sobe aqui. Vou subir e contornar por cima. Eu te falo se for seguro. Tá bom. Nossa! Você tá bem? Sim, mas por pouco. Cara, tem cara aqui. Bem o que eu precisava. Oxi. Caramba. Ele tá aqui. Ficar um tempo sem jogar jogo agora, de tiro não, não, é cruel, não. Velho. Atrás dele! Olha, é muito cruel ficar sem jogar jogo de tiro, porque... se perde... se perde nos comandos, tudo. Merda! Vamos, tá limpo. Mas o que é que você andou fazendo? Ah, o de sempre. O de sempre, tá, Sullivan? Só fica bem tranquilo e segue com o plano. Vem, me ajuda aqui com isso. Ah, tem banheiro ali, ó. Homem e mulher. Vamos, por aqui. Temos que nos apressar. Sally, vem aqui. Passa. Nossa, nunca tinha pego isso aqui. Que estranho, né?
Ei, dá uma olhada. Hein? Nada por aqui. Foi foda, não tinha visão, né, das coisas. Ei, dá uma olhada. Me ajuda a descer. Tem alguma coisa aí? Tá bom, espera um pouco. Vou dar uma olhada. Tá bom, espera um pouco, Sully. Saudade que eu tava de jogar Uncharted, cara. Não só Uncharted, um joguinho. Quem está aí? Fica na toa, seu trouxa. Quem está aí? Acabe com ele! Fudeu. Ah, é? Já acabou! Sai, vou atirar no cadeado. Boa, velhote. Opa. Ah, droga, vamos. Sully, me ajuda. Esse lugar tá cheio de agentes. O Cutter e a Chloe devem estar com problemas. Onde será que eles estão? Você não tá na França? Estamos resgatando vocês. Do quê? Não foram capturados? Ou pior. Por quê? Bom, Talbot nos emboscou no chateau. Foi uma armadilha. Achamos que eles tinham seguido vocês também. Bom, com certeza eles estão aqui. É, sem brincadeira. Então é bom a gente falar um pouco mais baixo. O que aconteceu com vocês? Estamos tentando falar com vocês há mais de 24 horas. Ah, tá certo. Preciso colocar mais crédito. Tá usando um celular pré-pago? Cara, esses contratos são uma enganação total. O quê? O meu tá quebrado. De novo? Olha... Só, esquece isso tudo. Você nunca vai imaginar o que descobrimos. Está tudo aqui. A rede do espião de Elizabeth se espalhava por todo lugar aqui. E também eram parte de uma sociedade secreta hermética. O Serviço Secreto Oculto Britânico, a Escola da Noite, o Clube do Fogo Infernal, a Ordem do Amanhecer Dourado, todos estão conectados. Então John Dee... E Francis Walsingham e Walter Halley e até o seu amigo Drake... Todos eles estavam nessa. Mas para eles, tudo era sobre poder. Controle dos inimigos por espionagem, fraude, medo. Ei, pessoal. Pera. Então Marlowe e a gangue dela... São a mesma ordem secreta. Há 400 anos. Quem sabe você para de enrolar, por favor. A gente precisa ir andando. Claro, claro. Aqui. Olhe. God est superior. Sicut quod est inferius. Assim no céu como na terra. É a chave pra tudo isso. Precisamos chegar no ponto mais alto deste castelo. Então, as escadas. Mandou bem. Com essa pista vamos descobrir o caminho até as criptas. A entrada deve estar escondida aqui em algum lugar. Mandou bem. Ah, não.
Lá, aquela é a torre mais alta. Ok. Então só precisamos atravessar... Cuidado! Ah, merda! Nossa! Pro chão! E agora? Bom, o único caminho até a torre é passando por eles. Ótimo. O que aconteceu com aquele plano de entrar e sair? Quê? Não dá pra desistir agora. É, não quando estamos tão perto. Vamos achar um jeito de contornar eles. Eles estão aqui. Só temos que encontrar eles. Esperem até eles colocarem as mãos em Cutter. E os outros dois? Eles já eram. Talbot acabou com eles na França. Eles estão achando que a gente está morto. Acabou! Tá certinho, velho. Aquele cara ali do fundo. Fudeu. Isso aqui, essa arma aqui é... Oxi. Essa arma aqui é como se fosse uma parafal. Tem uma entrada bem ali, na base da torre. Bom, vamos até o topo e ver o que temos lá. Portão, perfeito. Charlie, me dá uma ajuda com isso. Ah, passei. Consegui. Tá certo, pra baixo. Venha, me siga. Pistola ráfica, essa pistola é boa, cara. Dá pistolinha de 3 tiros, quer ver? Fala mesmo. Oh,
Por aqui. Filha da puta, cara. Que susto, meu irmão. Morri. Sai, Cutter! Careca maldito! Ah, eles estão aqui, mano! Oxi! O cara bugou? Nossa senhora! Sai, Sullivan! Meu, mano. Eu não sei quem é o mais burro do meu grupo, o careca ou o velho. Puta merda, cara. Cuidado, né? Tinha esquecido disso. Só aceita que eu morri. Vai tomar no cu, mano. Porra. Tem um segundo de paz essa merda. Cara, eu não sei porque que eu demorei tanto pra falar. Essa aqui é definitivamente a pior parte desse jogo inteiro, velho. Parte ruim, mano. Puta merda.
Agora tem que subir, né? Será que... Puxa. Oxe, mas calma aí. Pra onde eu tenho que ir agora? Tem uma resposta pra mim? Tem que ser aqui em cima, não? Ah, é aqui, ó. Bora. Eu vou pegar essa arma aqui, vocês vão entender por quê. Que o médico receitou. Por aqui, vamos. Ei, aqui. Ei, nos dê cobertura, certo? É, tá, mas acelerem aí, gente, ok? É, somos alvos fáceis aqui. Ei, aqui. Tá vendo? Tudo tem dois lados. Definitivamente estamos no lugar certo. É, mas o lugar certo pra quê? Bem, os cruzados devem ter escondido a entrada da cripta em algum lugar à vista de todos. Espera um pouco. É, olha. Esse mesmo símbolo tá no mapa do Drake. Do lado disso. Claro, a Ursa Menor é a Estrela do Norte. O único ponto fixo no céu de noite. Então, se seguirmos esse ponto até o castelo... Querem apostar que ele aponta para a entrada secreta? Posso ver isso? Tá bom. Mas depois me devolve. Aí é foda. Use a luneta, amigo. Eu vou. Se não vai usar a luneta, devolve aqui. Deixou o retângulo menor. Isso. E aí a linha é o terceiro ponto descendo. Então, ó, temos que achar dois, a Estrela três. Do Norte. É pra ser bem aqui, não? Uai. Estrela do Norte seria essa. Isso aqui, ó. Encontrei. Tudo bem, agora vamos ver se encontramos a entrada. Deve estar bem embaixo da Estrela do Norte. Eu já tinha encontrado, já. Lá está. Bom, está escondido à vista de todos, certo? Gente!
É, espera um pouco. Não pode ser tão simples, pode? Nate! Cuidado! Pro chão! Corram! Vamos lá, gente! Rápido! Nossa! Que merda! Tem de errado com esses caras! Estão destruindo o lugar! Ali! Tem um cabo! A gente pode fazer a tirolesa! Enquanto eles estiverem atirando, não dá! Alguém pega aquele rifle! Pega a arma e mata eles! Tá, aonde tá a arma? Granada! Não vai ter sobrado mais nada nessa droga de lugar quando eles terminarem. Esses caras não desistem! Esses caras não desistem. Vamos, a gente tem que ir agora. Tudo limpo! No carro! Vamos! Anda, Nate! Vamos! Corre! Qual é? Vai, vai! Ah, perdi meu sniper, cara. Onde eles estão? Ei, ei! Aqui embaixo! Vocês estão bem? Yeah. Vamos dar um jeito e nos encontramos com você. Cuidado! Merda! Ei, amigo, veja. Eles passaram é a Toy. E o Sully e a Chloe? Estão bem. Olha. Tá bem ali. Temos que dar uma olhada. Não, acho que não é uma boa. E ele sumiu. Ótimo. Tá de brincadeira com a minha cara. É melhor fiquem fazer juntos. Bem. Persigam eles. Bora. Não. Pro chão.
façam ele aparecer. Caramba. Que cara chato, meu irmão. Só isso. Saudade de um joguinho linear assim, ó. Uma historinha pra seguir, cara. Não, mas quando é Uncharted, né? Não é qualquer jogo. Estamos por aqui. Pode deixar. How? Isso é... É. Sabia que não podia ser tão fácil. Espera. Isso não era um depósito 1000 anos atrás? Não, cara. Tem algo faltando aqui. Ei, aguenta aí. As estátuas, tá vendo? Uma mão pra cima, outra pra baixo. É... Olha, no céu, na terra. É a mesma coisa, de novo e de novo. Então, só mais uma pegada no caminho? Bom, parece que é isso mesmo. Deixa eu ver a mira de novo. É, claro. Valeu. Caralho, me fudeu. Mas o que isso quer dizer, cara? Isso aqui não quer dizer nada, pô. Tem uma estátua sem cabeça. Calma aí. Ei, olha aquele símbolo de novo. Talvez não esteja no céu dessa vez, mas em algum lugar embaixo. Deve ser alguma coisa com o próprio castelo. Algum tipo de emblema ou símbolo. Espere. É, bem aí. Aham. Assim no céu como na terra? Aham. Certo. Agora aponte a mira mais pra cima. O que você tá vendo? É, esses pilares. Deve ser isso. Tudo bem, vamos até lá e damos uma olhada. É, nos encontraremos com Sully e Chloe no caminho. Eles estão lá! Merda, eles nos viram! Vamos, Charlie, não podemos ficar presos aqui, temos que sair! Puta merda! De onde veio isso? Ei, é o Sully! Granada!
tranquilo, tô certo. Não. Aqui. Ah, merda. Mano, eu morri aqui, mas assim, eu tô sem condição alguma de sair daqui. Eu falei, esse capítulo é muito chato, velho, juro. Daquela minha sniper lá, mano. Snipers na torre, cuidado, tem dois deles. Onde? Agora não tem mais, né? Podemos chegar até os pilares por aquela torre. Vamos. Temos que alcançar esses caras. Tudo bem com os dois? É, estamos inteiros, pelo menos. Vamos, acho que descobrimos algo. Que bom que vocês estão bem. Você também. Certo, lá está a parede. A entrada da cripta deve ser aqui, em algum lugar. Bom, o que Laurence tem a dizer sobre isso? Nada. Ele só chegou até aqui. Quais são nossas chances, então? Simbolicamente, dois pilares são usados para marcar uma entrada. Beleza. Quais os dois? E uma entrada para onde? Bom, outro mundo, um lugar sagrado, um lugar de iniciação. Ah, não parece nada divertido. Ei, talvez ali no canto. É, tá certo.
estranho. Acho que eu passei a mão em todos aqui, não? O diário. Obrigado. Não confie em Drake. Cadê o Charlie? Quem sabe? Não, não, não! Se foi? Como é que... Ei, Charlie, você tá bem? Hã? Charlie? Que merda. Olha isso. Ah, cara, que tipo de operação secreta é essa? Esperamos que não tenha recebido uma dose grande. Ah, não, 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 não. Ah, merda. Tranquilo, olha pra mim. Charlie, vem aqui. A gente precisa ir, tá bom? Não toque em mim. Fique longe de mim. Tá bom? Ninguém tá tocando você, Charlie. Que porra tinha naquele dado? Seu rosto tá descascando. Bom, seja lá o que era, ele tá viajando muito. Charlie, me escuta. Ei, você tá bem? Sai daqui! Não vou deixar você me levar. Ninguém vai te levar pra lugar nenhum. Tá, vem com a gente, tá? É. Oh, não, não. O chão tá derretendo. Não podemos ficar aqui, temos que ir. Como? Nossa única esperança é achar a entrada da cripta. Ótimo, alguma ideia? Bom, o Charlie tinha descoberto uma coisa, só não sei o quê. A varinha do mágico. Ah, cara, sem o diário dele nunca vamos encontrar. Você não está ouvindo? Deixa eu pensar. Só. Tá certo. Só. Hermético. Preciso. O grego. Hermes, que significa pilar. Essa parte já entendemos. Sete pilares da sabedoria? Entre misericórdia e gravidade. Esperem. Esperem, entendemos tudo errado. Não é o espaço entre os pilares. Sim. É o pilar do meio. Balanço. O quê? Estava no livro de Charlie. Está... O pilar de equilíbrio entre os dois extremos. Entre preto e branco, água e fogo, macho e fêmea. O caminho do meio. O caminho do meio. É isso aí. Sully, me dá uma mão com isso. Beleza, vamos lá. Não, tá tudo bem, Charlie, vamos, cara. Sim. O caminho pra cima e pra baixo é o mesmo. Beleza. Aí vai. Por aqui. Parece que vamos ter que passar por aqui. Certo, vocês vão em frente. Vou ajudar o Charlie. Capítulo 9, o caminho do meio. Galera, é isso. Eu vou ficando por aqui. Capítulo 8 foi bem grande, bem grandinho. Até o próximo episódio. Valeu, falou. Eu fui.